Gente, que lindeza, né? Fala a verdade, muito linda, né? Gente, essa rosa tá um encanto. Muito linda. Eu não resisto quando eu levanto de manhã e vejo as belezas das minhas rosas. Eu não resisto e vim trazer para vocês verem. Amigos, eu lhe desejo um ótimo início de semana. Um bom dia, uma boa tarde, com essas lindas rosas que eu estou oferecendo para vocês. Bom dia, boa tarde, boa segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. E, enfim, que todos os dias da vida de vocês sejam ótimos. Deus abençoa a vida de cada um de vocês.